pessoal, serviço de hoje aqui está sendo a limpeza desse lote aqui, para criar um pátio para a máquina poder manobrar e chegar mais perto do campo. Aqui muito encurte, o mato, né? Muito encurte, para poder a máquina chegar e ter acesso a esse muro aqui, ó. Acho que eu já abri. E lá dentro desse muro ali a gente vai rebaixar aquele chão lá, mais ou menos 1,5 metro de profundidade, e jogar a terra toda pro lado de cá. Tá bom, pessoal? LP Escavações, segue a gente aí no YouTube, se inscreva no nosso canal, curte aí esse videozinho bacana, tá? É um trabalho aqui da Mini Escavadeira Iamba. Segue a gente também lá no Instagram, LP Escavações, @LP Escavações no Instagram. Tchau, obrigado!